Fala aí galera, beleza com vocês? Jordan aqui mais uma vez. E hoje é um vídeo diferente, não é sobre cabelo, mas é sobre beleza, sobre cuidados masculinos, que é sobre meus dentes. Eu não sei se vocês repararam, né? Vocês devem ter reparado aí já. Antes meus dentes aqui da frente, ó, eles eram mais juntos. E agora tá separando, tá vendo? E eu fui no dentista pra ver sobre o que tava separando, né? O que tava acontecendo. E é por causa do meu canino, aqui de baixo, que ele é muito grande, galera. Então ele acaba, quando eu fecho a boca, ele acaba separando aqui, vai separar aqui no meio, sei lá. Um negócio doido aí. Se você separou aqui, é por causa do meu canino. E eu vou ter que colocar aparelho. E hoje aqui eu vim colocar o aparelho. Colocar aparelho não, eu vim tirar a radiografia, né? Eu acho que é assim que se fala. Radiografia aqui dos dentes. Pra poder ver como é que estão cada um deles, né? Tira raio-x, um monte de coisa aí. Que eu vou colocar essa semana ainda, vou colocar, né? Hoje eu só vim fazer isso aqui. E daqui a pouco vocês vão ver o resultado aí, galera. Fica esse vídeo até o final aí que vocês vão ver o resultado. Será que ficou bom? Será que vai ficar bom? Eu não sei. Beleza? Cadê a Luna? Luna... Cadê a Luna, mano? Vem, meu nenê. Olha quem tá no carro lá, mãe. Ai, meu Deus. Gente, vou levar a Luna pra tomar banho. Simplesmente porque ontem tava pintando aqui em casa. Pintamos aqui, ó. E ela foi na tinta. Ela tá toda suja, cara. Tá toda suja. Aí eu só vou levar ela pra tomar banho. Mas olha quem tá no carro. Ô, Luca. Você não vai tomar banho, cara. Hoje é só a Luna. Hoje é só a Luna, cara. Vamos? E aí? Dá pra fazer alguma coisa agora? Vou levar só ela pra tomar banho. O Luca não. O Luca ama passear, galera. Mas... Ai, essa tá fedida e tá suja pra caramba, hein? Ei, menina, você tá suja demais. Voltei aqui no espacinho, galera. É uma coisa que não deixei muito claro, né? Não é que eu deixei claro. Que eu não expliquei, né, porque eu tô colocando aparelho, né, tudo bem. Que separou aqui um pouquinho só, né. Mas, nossa, por causa disso você vai colocar aparelho, Jordan? É porque eu acredito muito naquilo que é o nosso sorriso. Nosso sorriso, né. Lógico, junto com uma barba bem feita e com o cabelo bem alinhado, bem arrumado. É o nosso cartão de visita. Nosso cartão de visita. Porque as pessoas, nós somos assim... Nós pegamos e julgamos muito uma pessoa, né? Fizemos um preconceito, né? Se você conhecer a pessoa, você já faz um conceito. Tem um conceito dela. É o preconceito. Nós somos muito disso. Essa é a verdade. E assim que a gente vê a pessoa, a gente já quer julgar, ter uma definição da pessoa sem a gente conhecer ela. Então, né? Se vocês precisam ver isso de mim, que seja da melhor forma possível. Que seja um sorriso bonito, uma barbinha bem feita, alinhadinha, ó. Uma barba alinhada, um cabelinho na régua, entendeu, galera? Então, é o cartão de visita, né? E não vejo a hora de chegar aí, daqui 3 dias vai ser, quando eu vou colocar o aparelho. Tudo agendado, né? Então, só daqui 3 dias consigo agendar pra colocar o aparelho. E vamos ver, será que vai ficar legal? Bom, vamos voltar pros afazeres agora, vou abrir a barbearia, né? Querida barbeira Dom Lopes. Depois vou buscar a Luna. E é isso aí, galera. Tá curtindo? Deixa o like. Mais um dia aí, galera. Trabalho aqui na barbearia. Cortei cabelo aí. Graças a Deus. O movimento aqui tá bom. Agora vou lá buscar a Luna, que já mandaram mensagem aqui pra mim no pet shop. Bora lá. E aí, magrão? E aí, beleza? Firme. Galera, é um novo dia. Hoje é o dia que eu vou fazer... Colocar o aparelho, né? Só a próxima cena já vai ser eu com o aparelho, beleza? Vou chegar lá no consultório.
E eu nunca nem vi ninguém colocando aparelho, então eu nem sei se vai demorar, quanto tempo vai ficar lá. Mas me diga aqui, ó. Responda, você acha que vai ser cor azul, rosa, cinza, transparente? Zoeira, galera, vamos lá. Só vem. Nossa, esse negócio aqui é complicado, hein? Rapaz, ó, tô lá, hein? Fico fazendo isso aqui. Mas, galera, olha. Realmente, meu dente é muito torto, eu não sabia disso. Pensava que era tão torto assim, os de cima, meu. Esse mês foi só aqui, né? Os de cima. Provavelmente mês que vem, provavelmente, aí tem aquela canhacha. Mas é bom, né, galera? Tem que cuidar da aparência, não só do cabelo, mas também do sorriso, da sua pele também. Tem que cuidar, galera. Tem que se cuidar. Esse vídeo acaba por aqui, mano. E esse é tudo. Deixa o like. Dá uma moral pro Pretinho. Vai lá no Instagram, mano. Segue lá no Instagram, beleza? Ó, aqui na tela de novo, ó, como sempre, na telinha pra vocês. Tamo junto, até o próximo vídeo. Valeu, falou.